Cumprimento os irmãos com a graça e a paz do Senhor, amém? Vamos abrir em 2 Timóteo, no capítulo 2, no versículo 14. Grata a Deus por mais um culto, por cada pessoa que está aqui, por mais uma oportunidade que Deus nos concede, né? Amém? Segunda Timóteo 2, versículo 14. Depois de Colossenses, depois de Filipenses, depois de Efésios, no Novo Testamento, antes de Tito, Hebreus. Amém? Que diz assim: recomende essas coisas aos que você dirige e ordene severamente na presença de Deus, que não briguem por causa de besteira. Por causa de palavras. Brigar não é bom, pois somente prejudica os que estão presentes. Faça todo o possível para conseguir a completa aprovação de Deus, como um trabalhador que não se envergonha do seu trabalho, mas ensina corretamente a verdade do Evangelho. Evite os falatórios contrários aos ensinamentos cristãos, pois eles só fazem com que as pessoas se afastem de Deus. As coisas que os falsos mestres ensinam se espalham como a gangrena. Dois desses mestres são Himeneu e Fileto, os quais abandonaram o caminho da verdade. Eles afirmam que a nossa ressurreição já aconteceu e assim estão atrapalhando a fé cristã de alguns. Mas o firme alicerce que Deus colocou não pode ser abalado, e sobre esse alicerce estão escritas essas palavras: o Senhor conhece as pessoas que são dele, e também toda pessoa que diz que pertence ao Senhor precisa abandonar o pecado. Amém? Amém. Os irmãos podem se assentar. E a gente tem estado numa época onde o mundo ele tem tomado uma direção muito certa. Quando a gente olha para o mundo com as notícias que a gente tem tido, seja com política, seja com religião, seja em qualquer área que a gente olhar, a gente vê que o mundo ele tem tomado uma direção tão certa que a Bíblia já falou para a gente há muito tempo. Quanto mais a gente olha, quando eu era mais nova, eu não achei que Jesus estivesse tão perto de voltar. Mas conforme as coisas vão se passando, conforme vai tudo tendo uma direção, a gente não tem dúvidas que Jesus está muito próximo. Quando vemos as notícias, a gente fica um tanto surpreso, um tanto chocado, porque a gente não tinha tanta noção de que estava tudo tão explícito a esse ponto. Não estava tudo tão largado e parece que o pessoal tem se voltado contra Deus de uma forma que a gente fica, de fato, chocado. Uma coisa que me chamou muita atenção nos últimos tempos foram cristãos que eles têm se afastado de Deus de uma maneira grotesca. Cristãos que se diziam cristãos, que eu acompanhei uma boa parte da minha vida, têm se afastado da igreja, têm se afastado do reino de Deus, ou até pior que isso, eles têm trago o mundo muito próximo da igreja. Eles têm deixado o mundo entrar e falado que está tudo certo, está tudo bem, está tudo normal, como se não tivesse pecado algum, como se Jesus ele fosse um liberalista e não desse regras para a gente seguir. Não é porque estamos no tempo da graça que está tudo com regalias assim. Não é porque estamos no tempo da graça que o pecado está tudo bem fazer o que a gente quer. Nomes como Leonardo Gonçalves, a Priscila, o Kleber Lucas e a Flor de Lis são pessoas que têm me chamado a atenção porque eles se voltaram contra Deus de uma maneira que eu fiquei realmente surpresa. E também entristecida por essas pessoas terem largado a Deus, ter largado o barco dessa forma. Outra coisa que me chama a atenção não é só o fato deles terem saído da igreja e se voltado assim, mas o que tem me chocado e o que me faz refletir é que não é só eles, isso daí pode acontecer com qualquer um. Se a gente deixar as coisas erradas entrarem no nosso coração, na nossa mente, nos deixarmos levar, ser influenciados pelo mundo, a gente vai acabar como eles, como a Priscila, como o Kleber, ou como qualquer outra pessoa que se desviou da presença de Deus.
Isso é uma coisa para a gente se refletir, porque com o mundo avançando para um lugar X, o mundo avançando em tantas tecnologias, avançando de uma maneira que a gente tem ficado... Gente, parece que é algo, um filme que a gente tem assistido ultimamente. Não é qualquer filme, é um filme de terror. Não é qualquer filme. Não é uma ficção científica que ela tem se encaixado no mundo real. E quanto mais nos aproximamos, quanto mais passa o tempo, mais temos certeza de que Jesus Cristo está tão próximo. E com esse pessoal saindo, a gente vê que o mundo ele tem implantado muitas coisas dentro da igreja. E é por isso que essas pessoas têm se desviado. E é por isso que a gente tem que ficar atento com o que a gente deixa entrar no nosso coração para a gente não acabar sendo uma dessas pessoas. Eu gosto de pensar que todo mau exemplo e todo bom exemplo é para a gente olhar e fazer diferente, para a gente seguir conforme é a vontade de Deus, ver os maus exemplos e falar, eu não quero isso para a minha vida, porque se a pessoa se desviou, ela deixou entrar isso no coração dela, eu não quero fazer igual, eu quero ser diferente, porque meu Deus me mandou para ser diferente, não foi para ser igual. E quando a gente fala sobre alicerce, quem já mexeu com construção sabe que a igreja, a casa, antes dela ter o teto, ter as paredes, ter o piso, ela tem uma base sólida. Antes de tudo que a gente faz, ela precisa ter algo, senão tudo que está em cima cai. Tudo que está em cima vai ao chão. E é por isso que a gente precisa sempre de ter esse alicerce. Precisamos dessa base. Porque, senão, tudo que a gente conhece, tudo que a gente tem, vai cair por terra. Quando a gente pensa nesse alicerce, a gente vê que o principal de tudo é a base. Precisamos de ter essa base, né? E se a gente tiver essa base, independente do sol, independente da chuva, essa base ela vai continuar lá e ela vai fazer com que a casa não caia. E quando alguém perguntar, mas não tem os terremotos também, né? Porque os terremotos fazem cair tudo ao chão. Lugares como no Japão, na parte da Ásia, do Oriente Médio, sabe que lá tem grandes tremores que acabam com tudo, acabam com cidades, matam muitas pessoas. E aí, como ficam essas casas? Elas também têm bases. Porém, lá no Japão, eu fui dar uma pesquisada, que lá no Japão tem uma tecnologia japonesa que ela é contra terremotos. E é interessante porque nas colunas eles colocam um tipo de mola assim no meio. Quando há um terremoto, essa base, essa coluna, ela absorve o tremor. E nesse tremor faz com que a casa ela não caia. Faz com que ela absorva o tremor, chamada de... Ah, não anotei o nome. Mas é uma mola que ela absorve todo esse tremor e a casa não cai. Os prédios estão tão intactos até hoje por causa dessa tecnologia. E quando a gente vê com isso, eu achei muito interessante, porque a gente também tem uma própria mola. A gente tem um próprio alicerce que não nos deixa cair também. Esse alicerce, essa mola, é chamada de palavra. É a palavra que nos deixa dentro de tudo que vai acontecer. E mais incrível ainda é que ela não nos faz cair. A casa pode cair, mas a gente não vai cair, não é mesmo? Porque o que é espiritual é muito mais forte do que é físico. Se esse templo cair agora, se a nossa casa espiritual ela estiver alicerçada em Deus, a nossa casa não vai cair, porque a gente vai se ver todo mundo no céu. Então, isso que é a base real. Isso que é o alicerce real. Para a gente ter uma noção muito mais certa aí dentro da palavra... Em Lucas 6, 46, fala assim: Por que vocês me chamam Senhor, Senhor, e não fazem o que eu digo? Eu vou mostrar a vocês com quem se parece a pessoa que vem e ouve a minha mensagem e é obediente a ela. Essa pessoa é como um homem que, quando construiu uma casa, cavou bem fundo e pôs o alicerce na rocha. O rio ficou cheio e as suas águas bateram contra aquela casa, porém ela não se abalou porque havia sido bem construída. Mas quem ouve a minha mensagem não é obediente a ela, como é o homem que construiu uma casa na terra sem alicerce? Quando a água bateu contra aquela casa, ela caiu logo e ficou totalmente destruída. Eu achei muito interessante porque aqui no versículo 48 fala assim: cavou bem fundo e pôs o alicerce na rocha. O alicerce, ele não pode ser só. Ele precisa ter a rocha. E é um outro versículo que esse daqui eu esqueci de anotar. Fala que a nossa rocha é a rocha inabalável e ela é Jesus.
precisamos da palavra e precisamos de Jesus como o topo da nossa vida, porque é Ele quem nos leva pelo caminho de vida eterna. É Ele que nos leva à verdade e à vida. Então a gente tem que ter um complô, não é só o alicerce e nem só a palavra, é um conjunto de coisas. Assim como é Deus, a Trindade, o Espírito Santo, nós temos um conjunto de coisas para darem certo também, que não pode ser nem um só e nem um só outro. É igual juntar a oração e não juntar a palavra. Não, tem que ser os dois juntos, os dois caminhos juntos. Um é a oração puxa para a palavra, porque a palavra é a boca de Deus e a oração é você falando com Deus, não é? Glória. Então, o alicerce, ele precisa dessa rocha. Essa rocha que nos mantém firmes. Amém? Amém. Eu ainda nessa pesquisa que eu estava dando, uma olhada... fala sobre por que muitas dessas casas caem. Porque em lugares que são perto da praia, a gente sabe que quando vai fazer a misturinha do cimento, né, coloca um pouco de areia, coloca uma quantidade X de areia. E quem mora perto da praia não vai comprar areia, vai colocar a areia da praia, que é de graça, né? Só que uma coisa que eu achei muito interessante é que não é qualquer areia que você pode usar. Você tem que usar a areia que é pura. Porque se ela tiver sal, ela torna tudo, toda aquela base, é como se ela ficasse enferrujada, é como se ela desse algo errado lá dentro. E aí a casa cai. Sabe o que essa areia ela representa para a gente hoje em dia? É o pecado. Porque quando a gente deixa o pecado entrar no nosso alicerce, a nossa casa ela vai cair. Porque a gente junta de pecadinho em pecadinho, e quando a gente vê, a nossa casa ela já está lá embaixo, ela já está embaixo de tremores. Ela já, não importa o que acontecer, se a nossa casa estiver alicerçada, mas tiver uma brechinha que contenha um pecado, a nossa casa vai cair mais cedo ou mais tarde. Isso nos ensina que a gente não pode trocar areia. Tudo que a Bíblia fala, tudo que ela nos ensina, a lei que ela que coloca, todo o passo a passo que ela nos dá, ela já deu o passo a passo, é para a gente seguir. A gente não pode alterar e colocar uma coisa e outra coisa, e A ou B. A gente tem que ser sempre certo dentro da palavra, porque uma hora ou outra vamos ser igual essas pessoas que saíram da igreja, se revoltaram contra Deus, porque de tanto pegar a informação mundana, essas pessoas se encheram o coração e foi assim que elas deram as costas para Deus, porque elas quiseram fazer o que elas queriam e a nossa vida não é dirigida por nós mesmos, mas é pelo Espírito Santo. Se somos guiados pelo Espírito Santo, a gente tem certeza que a vitória é certa. A gente tem certeza que mesmo que a nossa casa estruturada fisicamente, ela caia, mesmo que haja um terremoto enorme e haja bombas nucleares, tudo caia, tudo vai ao chão. A nossa casa espiritual, ela vai estar no céu. E essa é o que nos importa. Isso nos ensina que é só assim que a nossa casa ficará de pé. Então, vocês pensando comigo, a rocha, ela é Jesus, o alicerce é a palavra, e a areia da praia, ela é o pecado. Quando juntamos Jesus com o alicerce, a gente já tem o guia perfeito para a gente não cair no pecado. Porque ele nos ensina a combater tudo isso. Quando a gente lê a palavra e medita nela, quando vem as tentações, quando vem alguém falando que isso é aquilo e X e Y, a gente aprende com a palavra que não pode, que não é certo, porque Deus falou que é errado, Deus falou que é pecado, é isso e acabou. Glória a Deus. Conforme vão passando os dias, é interessante, a gente vai deixando algumas coisas atrapalharem a nossa vida de uma forma que a gente... É tão sutil que a gente não percebe. Mas vem uma coisinha, aí a gente bate o dedo na porta e já solta um palavrão que a gente não sabia nem que estava lá. Imagina. Hoje eu estava ouvindo uma pregação do pastor Paulo Júnior e ele falou assim, quer conhecer um crente? Deixa ele bater o dedo mindinho no cantinho da porta e ver o que ele fala. E eu achei interessante, sabe por quê? Porque às vezes eu já ouvi isso e a pessoa falou, não, mas isso daí não tem nada a ver, pô, eu senti uma dor. Gente, não é assim. Se for para ser crente e ser tão sutil assim, que base é essa que a gente está construindo a nossa vida?
Se a gente não limpa a nossa mente, se a gente não limpa a nossa boca, se a gente não limpa os nossos olhos, as nossas mãos, e quando eu falo isso, eu me cobro também, porque são coisas que eu penso no meu dia a dia. Quando eu vejo que alguma coisa está dando errado, assim, quando eu vejo, eu estou muito de bem com a vida, o que, que é isso? O que está acontecendo? Eu estou me deixando acomodar pelo que o mundo ele tem deixado, tem colocado na minha vida, eu não, está tudo certo, e não é assim. Jesus ele não chama pessoas que estão acomodadas, ele chama aqueles que querem guerrear, e guerrear não é só guerrear fisicamente, é guerrear contra o pecado, porque o pecado todo dia ele vem, o pecado ele todo dia está batendo a porta e falando, não, isso está normal, está tudo tranquilo. Jesus ele tá longe ainda de voltar, e quem pode garantir que Jesus não pode voltar hoje para a gente, né? Como é que eu posso garantir isso para mim mesma? O Marquinhos pregou esses dias do homem tolo, comentou sobre o homem tolo. E quem sabe a gente não é esse homem tolo que está juntando tantas coisas na terra e se esquecendo das coisas celestes. Como é que será a nossa coroa? Será que ela está mais brilhosa, cheia de pedrinhas preciosas com as coisas que temos feito? Ou até nos entregado, ou até nos obedecido? Ou será que a nossa coroa está vazia? Ou será que a gente ainda tem salvação? A salvação é dada de graça, mas chega um momento que você pode perdê-la se você não vigiar. Um tempo atrás, eu estava em duas ocasiões diferentes, eu fui chamada de santa. Aí vocês perguntam, é porque você é santa? Não é porque eu sou santa, porque se eu fosse santa, eu estava no céu, com certeza. Mas em determinadas duas ocasiões diferentes, umas pessoas estavam falando algumas coisas e eu falei que isso que elas estavam fazendo era errado. Eu falei que o pecado era pecado, coisas relacionadas a comentar coisas, a fofocar. E aí a pessoa olhou assim e falou, aí você está santa agora, é? E eu falei, não, eu não estou santa, mas eu acho que pecado continua sendo pecado, né? Pelo menos o que a Bíblia fala, ela continua falando. E isso daí é um alerta para a gente ver se a gente não está cometendo esses pecados. Quantas vezes a gente não fofoca durante o dia? Quantas vezes a gente não comenta uma coisa ou outra? E isso daí a gente ri, mas é para a gente vigiar cada vez mais. É para a gente pensar e refletir, meu Deus, eu estou adorando um Deus santo e eu estou me deixando ser levado pelo mundo, pelo que o mundo fala que é certo? Esses dias, de vez em quando no meu YouTube aparecem umas notícias de fofoca. E aí eu tava olhando, né, outro dia, e eu vi um comentário, falou, tá repreendido, eu não vou entrar nisso de novo, porque isso daqui é uma forma de fofocar também. Você saber da vida dos outros por um vídeo no YouTube, gente, isso é tão errado quanto fofocar com outra pessoa. Tá vendo como o inimigo, ele é muito sutil no que ele faz? Ele vai colocando coisinhas e coisinhas e coisinhas, quando você vê, vira uma bola de neve e você se afastou de Deus. Isso daí é pra gente tomar consciência, e eu cito a fofoca porque é uma das coisas mais corriqueiras que acontecem no nosso dia a dia. E eu penso o tempo todo, e meu Deus, eu não posso falar, mesmo que seja algo que esteja, mesmo que seja um desabafo, por que eu não vou falar com Deus se é algo que está me incomodando? Por que eu tenho que chegar a comentar de algo para outra pessoa? Por que eu tenho que fazer isso? Por que eu tenho que olhar aquilo? Isso daí são coisas que o Espírito Santo ele vai trabalhando na gente pra gente evitar de errar. Porque se a nossa casa ela começar a entrar um pouquinho de areia da praia, a nossa casa mais cedo ou mais tarde ela vai cair. Ela vai cair e para ela se levantar de novo vai precisar de uma reconstrução total. Para Deus tirar os carrapichos demora muito tempo. E para você colocar é tão rápido esses carrapichos de novo. Já percebeu quando a gente vai no mato e a gente volta cheio? Você fica 3 horas tirando e quando você vê, você ainda tem mais. Mas quando você vai entrar de novo, é muito rápido. Quando você volta, já está cheio de novo. Isso daí são coisas para a gente notar e falar, meu Deus, eu não posso. Eu não posso, sabe por quê? Porque em Isaías fala que ele viu a Deus e Deus era santo, santo, santo. Deus era 3 vezes santo. Imaginem a santidade de Deus. O Deus que a gente adora, ele é santo, santo, santo. Então, as criaturas que ele criou, ele nos chama de filho, nós devemos ser santos também. Devemos nos santificar também cada vez mais. Devemos nos santificar porque um dia ele vai chamar essa igreja e como é que vamos estar perante Deus? Isso daí é uma mensagem para vocês e para mim também. Eu preciso me consertar mais porque quem sou eu? E como eu vou me mostrar diante de Deus?
A gente precisa estar vigilante cada vez mais. Conforme o mundo tem avançado, a gente tem que avançar também no reino. A gente tem que avançar no nosso bem espiritual. A gente tem que se conectar com Deus. E quando a gente percebe, o dia já passou. Parece que as 24 horas se tornaram em 4 horas. E o dia já passou, mas o cansaço está lá. Tudo está lá e parece que tudo nos chama para não fazer, para não orar, para não clamar. É uma guerra, é literalmente uma guerra entre o bem e o mal. É literalmente uma guerra entre o espírito e a carne que militam o tempo todo. E é por isso que a gente tem que ser forte cada vez mais. Quando a gente fala sobre não se conformar, a gente tem muitos valores morais. E entrando nas questões políticas, querendo liberar o gênero neutro, a gente percebe que a gente não pode estar só militando contra isso. A gente tem que perceber que não se conformar é sobre não se conformar com o pecado que há aí na gente. Sabe aquelas coisas que a gente gosta, que a gente quer fazer o tempo todo? Isso é pecado, mas até uma forma de pecar contra o irmão. Algo que a gente gosta e outra pessoa considera errado, mas você não vê pecado naquilo. Se você faz e gera uma contenda entre você e o irmão, você está pecando também. É uma forma de você não olhar com amor para o seu irmão. Então, é uma forma da gente não se conformar com o pecado na gente. A gente se arrepender todo o tempo, se arrepender de quem nós somos perante Deus e como nós estamos na presença dEle. A gente não pode se conformar porque temos que nos livrar cada dia mais do pecado. É estarmos santo cada dia mais. É estar perto dele cada dia mais para ele revelar as coisas que nós temos em oculto. Lembra da candeia? Que a pastora falou mais cedo? Não é só para procurar coisas que a gente esqueceu, mas é para procurar pecados ocultos que a gente tem deixado também. Seja na nossa mente, seja no nosso coração, seja em possuir coisas, seja em fazer determinada coisa, tudo isso é uma forma de pecar que a gente não tem dado tanto valor, porque a gente acha que pecado é só roubar, matar e destruir, não é bem assim, vai muito além. Porque quando o homem pecou, ele fez uma coisa errada, ele desobedeceu a Deus. E com isso trouxe vários outros pecados para a gente, e é por isso que a gente tem que estar tão vigilante. Eu estava preparando o estudo dos adolescentes e aí eu estava pesquisando justamente sobre pecado e eu pesquisei uma lista para mim ter uma noção de como falar, né? E quando eu pesquisava, eu lia uma lista de pecados. E isso são coisas que a gente comete no dia a dia, isso são coisas que já tem dentro do nosso coração, tem pessoas que têm uma tendência maior para determinada coisa e outras têm uma tentação maior para outra. E o quanto a gente é falho perante Deus. A gente tem que se corrigir tanto no nosso dia a dia, que quando eu li, eu fiquei, meu Deus amado. Até como a gente fala, até a forma do não falar o nome de Deus em vão, falar, ai meu Deus, e não sei o quê, é também uma forma de errar, porque você está deixando o nome de Deus como se fosse um vazio, um nada. Aquele que é todo poderoso, fez os céus e a terra, você está tratando ele como se fosse uma expressão, uma gíria. E isso daí são coisas para a gente se atentar, porque conforme a gente vai se apresentando perante Deus, conforme a gente vai se aproximando dEle, a gente vai vendo que a gente precisa melhorar mais. Tem algumas pessoas que eu conheço que elas eram na igreja e se afastaram. E elas falam que elas são muito boas. Elas praticam atos incríveis e obras e oram e não sei o quê. E eu penso, é engraçado, né? Porque quando mais a gente se aproxima, a gente não vê que a gente é bom, não. A gente vê que a gente é ruim mesmo. A gente precisa de Deus, é por isso. Porque Ele é tudo. E nós somos o quê? A gente é o Paulo Júnior falou que a gente é um pontinho branco apagado no meio do nada. E o que é Deus? A grandeza dEle? Aquele que fez tudo. Aquele que tem poder sobre todas as coisas. Aquele que é onipresente, onisciente, onipotente. Ele é um Deus tão incrível, Ele é o Filho de Deus, Ele é Deus, Ele... Gente, que Deus é esse? E como é que nós estamos nos comportando como cristãos? Às vezes eu paro e penso, como é que eu vou evangelizar o meu vizinho? Será que ele me vê como cristã? Será que no nosso dia a dia, quando a gente fala alto demais, e aí ele ouve a gente, ele pensa, nossa, será que é crente mesmo? Vocês já pararam para analisar essas coisinhas no dia a dia de vocês? Então, comecemos a fazer isso. É um exercício que você vai se queixando da sua pecaminosidade e você vai se aproximando e se arrependendo daquilo que você fez e daquilo que você é também.
conforme a gente vai se arrependendo, a gente vai diminuindo e Deus vai crescendo na nossa vida. Ele vai sendo engrandecido. E eu achei interessante o pastor falando hoje, porque ele fala, você não glorifica só com glória, você glorifica com seu corpo, com as suas vestes, com a sua, com o seu modo de pensar. Se até as plantas glorificam a Deus, quem somos nós para não glorificarmos se a gente agir de acordo? Hoje eu estava falando com a minha irmã e eu comentei sobre o versículo que fala, Deus não quer sacrifícios, Ele quer pessoas obedientes. Isso é tão chocante, porque quando a gente obedece, Deus vai se mostrando cada vez mais na nossa vida. Quando a gente se arrepende, quando a gente vai fazendo o que é certo, o que a palavra dEle diz que é para fazer, a gente se aproxima dEle e a gente vai garantindo o nosso lugar no céu. Não pelo céu, mas por Ele, porque Deus é bom, porque Ele tem sido bom na nossa vida, porque Ele é grandioso, porque Ele é santo, porque Ele é perfeito, porque Ele é bendito, porque Ele é glorioso. E são tantos adjetivos para colocar perante Deus, são tantos elogios para se dar a Ele, então vamos nos santificar cada vez mais. Porque, como eu disse no começo, a gente está caminhando para um tempo que as coisas estão tomando uma determinada, estão tomando uma direção, e nós também devemos tomar uma direção. A nossa direção é o céu, é voltar para onde a gente foi chamado. Deus nos deu um espírito que vai voltar para Ele. E nós voltamos para ficar com Ele. A gente não volta para ficar e nem para ir para o inferno. A gente está num tempo onde muitas pessoas, muitas casas têm de fato caído, porque elas não estavam permanecidas na rocha. Elas estavam como a folha que vai e vem, fica ou não fica, e faz coisas, e deixa, e quebra, e é uma confusão. A gente não pode ser assim, a gente tem que ser firme naquilo que a gente quer. Se é amar a Deus sobre todas as coisas, então vamos nos colocar como exército. É um exército. Eu lembro de um negócio que eu ouvi há muito tempo atrás e falava assim, Deus não quer princesas, Ele quer guerreiras para guerrear com Ele. É interessante isso, porque às vezes a gente fala, não, a gente é muito dodói, a gente tem tanta coisa, é tão difícil, né? O dia a dia, e é isso, e é parente, e é luta, e não sei o quê. Eu digo isso porque eu sou tão falho quanto os irmãos. E quando a gente pensa que a gente não é só isso, a gente é muito mais. A gente é filho de um Deus vivo, Ele nos deu essa terra para a gente marchar, é para a gente pisar naquilo que o inimigo fala que é certo, e a gente fala, não, eu não posso. É tomar a nossa posição como soldados, como valentes de Deus. Essa posição ela é tão importante quanto ser uma princesa. Eu não quero ser dengada, eu quero marchar contra o pecado. Eu quero que Deus me use, não é para ser bonzinha e passar a mão na cabeça de ninguém, porque Deus não passa a mão na minha cabeça, não. Quando Ele fala comigo, Ele já puxa a minha orelha e eu penso, Pai, é por isso que eu preciso do Senhor. Porque se eu fosse deixar a Adriele me controlar, ela ia querer sair para outro rumo. Ela ia passar a mão na minha própria cabeça. E isso o nosso eu, ele quer fazer isso. Ele quer deixar o nosso ego grande, o nosso orgulho grande. E quer colocar como se fôssemos coitados e coitados. A gente não é nada. Mas Deus, Ele continua sendo bom. Ele continua sendo a nossa escapatória e a nossa esperança de conseguirmos chegar lá. É indo, é caindo, mas é firme e forte na presença dEle, porque um dia chegaremos lá. Para mim finalizar, porque eu acho que eu já falei tudo que eu tinha para falar, eu vou ler aqui em Apocalipse 22, no versículo 11, que fala assim, quem é mau, que continue a fazer o mal, e quem é imundo, que continue a ser imundo, quem é bom, que continue a fazer o bem, e quem é dedicado a Deus, que continue a ser dedicado a Deus. Escutem, diz Jesus, eu venho logo, vou trazer comigo as minhas recompensas para dá-las a cada um de acordo com o que tem feito. Eu sou o Alfa e o Ômega, o primeiro e o último, o princípio e o fim. Felizes as pessoas que lavam as suas roupas, pois assim terão o direito de comer a fruta da árvore da vida e de entrar na cidade pelos seus portões. Mas fora da cidade estão os que cometem pecados nojentos, os feiticeiros, os imorais e os assassinos, os que adoram ídolos e os que gostam de mentir por palavras e ações. Eu, Jesus, enviei o meu anjo para anunciar essas coisas a vocês nas igrejas. Eu sou o famoso descendente do rei Davi, sou a brilhante estrela da manhã.
O Espírito e a noiva dizem: venha. Aquele que ouve isso, diga também: venha. Aquele que tem sede, venha. E quem quiser, receba de graça da água da vida. Isso é profético. E a gente está tão perto de conseguir isso, né? Mas para isso a gente tem que levar isso a sério. É lavar nossas vestes, é todos os dias. É nos limpar todos os dias, porque sempre tem um pecado que a gente repara. Sempre tem uma coisinha para a gente melhorar. Eu lembro de uma vez que eu ouvi que... Eu não lembro se foi de algum pastor, acho que foi de algum pastor, que falou que o Apocalipse, a Era do Fim, ela é uma tristeza para quem vai ficar. Aqueles que vão ter as contas para pagar com Deus, aqueles que mentiram, que roubaram, que falaram que Deus era isso e Deus era aquilo, eles vão pagar aquilo que eles fizeram com Deus. Mas para nós é um brado de vitória, pois estaremos retornando para a pátria. Isso é tão incrível que quando eu penso, meu Deus, como eu preciso melhorar? Como eu preciso mais de Deus e lavar minhas vestes cada vez mais, porque o Espírito e a noiva dizem: venha. Nós somos a noiva, dizemos: venha também. Ele vem nos resgatar. Isso é incrível, meus irmãos. E é por isso que eu trago essa palavra, porque era algo que eu estava reflito no meu dia a dia. E como eu gosto sempre de falar, o que é bom a gente sempre compartilha, né? A gente está aqui para ajudar a igreja em si. A gente está aqui para se render cada vez mais. E, como eu disse, o Espírito e a noiva dizem: venha. Amém? Eu agradeço a minha oportunidade.